aqui é o quarto, que a gente vai ficar aqui por uma semana. Então aqui tem umas coisinhas de pendurar. Ar-condicionado medido por aqui. Cartão você coloca aqui pra acionar o quarto, né? Funcionar todas as coisinhas. Aqui é o banheiro. Então você acende por fora. Aqui é a ducha, bem gostosa, por sinal. Vaso, o papel você joga no lixo. Ali tem a torneirinha. Eu. Ali eu já coloquei algumas coisinhas. Vem shampoo, não vem condicionador, mas vem shampoo lá dentro. E agora vai ter o treinamento. The channel number 6. I repeat, channel number 6. The participation is mandatory for all guests embarked today in Santos. Sessão da sua cabine começará dentro de 5. Enfim, então aqui é a penteadeira. Achei super legal. Tem a gaveta aqui que já tem o secador deles, que é bom, é muito bom, mas eu trouxe minha chapinha, que dá certo na tomada. A tomada, ela tem esse plug, USB, tem o que é mais dos Estados Unidos, né, daqueles antigos. Tem esse aqui, é do nosso, do Brasil. Tem pra 20A. Então, todo tipo de tomada serve. Pelo menos esse aqui desse short. E aí, ali tem o frigobar. Mas pra gente é inútil, porque a gente não utiliza nada, né, gente? Porque é tudo muito caro. Então, aqui... eu coloquei minhas maquiagens. Aí aqui tem um puff e tem mais um outro ali dentro. Então fica guardadinho. Aqui eu já coloquei algumas coisinhas. Tem três gavetas. A cama, muito boa. Aqui tem uma... as arandelas ali dos dois lados da cama, que tem pra ficar bem aconchegante o quarto, e o outro pra leitura. Achei bem legal. E essa sofá-cama, ele vira tipo uma camona, assim, gigante. Então cabe quatro pessoas nesse quarto. Então esse quarto também vai ser tipo pra quatro pessoas, entendeu? Aí aqui tem mais um espelhão gigante. Massa. E aqui é a sacadinha. A sacadinha super gostosa. Tem duas cadeiras. E essa vista. Ainda não saiu. Vai sair daqui uma meia hora. Muses. E é isso. When facing forward, keep shouting until the crew member is notified. Nossa, muito bom. Uma fábrica de fundo de quintal, cara. Eu tô falando pra eles resolver, tô... troca você. Tem problema? Troca. Não, não, a DM não troca. Peraí aí. Não. A gente vai fazer o procedimento. Então tá. Ó, eu vou mexer, eu vou mandar a oficina mexer nesse carro aqui. Todas as peças que eu tiver aí. Sim. Muito bom. Thank you.
Sobre essa viagem, uma viagem em família, o cruzeiro, que na verdade a gente estava esperando faz 3 anos para estar fazendo essa viagem, só que aí veio pandemia, a gente, foi uma viagem ganhada, né, do meu vodrasto, falo meu vodrasto, porque não é meu vô de sangue, ele é meu vodrasto, mas aí o cruzeiro rolou esse ano e a gente tá aqui. Deu certo, tá todo mundo aqui, são 23 pessoas no total. E é um cruzeiro de 7 dias, que passa por Maceió, Bahia, nunca tinha ido para esses lugares. E Búzios já tinha ido e eu amo, é uma cidade que eu adoro. Eu percebo mais as coisas, assim, gosto mais de ficar nos lugares, gosto de ir nas festas, nos teatros, eu nem ia em teatro, imagina, nem passava por teatro. Eu ficava só em baladinha. E dessa vez tá sendo diferente dessa parte. Jantares eu nunca tinha ido em nada. Dessa vez eu fui em todos. Então, basicamente a gente acorda, vai tomar café da manhã. Aí depois fica passando pelo navio. Piscina, jacuzzi. Aí tem algumas aulas de dança, que é legal, interessante. E aí tem os passeios também. Tem dia que tem passeio, né? Pra ir nas praias, que é do roteiro. E aí voltando a gente almoça sempre aqui, porque é tudo incluso, né, menos as bebidas. Então a gente sempre almoça aqui e por lá a gente sempre come algum petisco, alguma coisinha assim. E aí depois, à tarde, sempre tem comidinhas, pizzas, lanches, batatas fritas e alguns docinhos, super gostoso. Ou seja, eu não parei de comer. Tem academia, mas eu só fui 3 dias. E nem foi tão intenso assim, foi mais aeróbico mesmo, só pra eu realmente não extrapolar tanto. Voltar não com 4 quilos, mas pelo menos 2 quilos a mais. Depois tem um jantar, teatro e balada. As comidas, tô gostando bastante da comida daqui. Acho que nada assim me decepcionou de, nossa, isso é muito ruim, não gostei. Então pra mim tá sendo tudo perfeito. De verdade, lógico que no bandejão tem vários restaurantes e tem o self-service, né? E no self-service realmente é muita fila, são várias ilhas, então você acaba ficando um pouco perdido. Mas nada que você se organiza, por exemplo, se meio-dia já começa a servir, é um horário ok, que tá menos bagunça, menos com as pessoas mais organizadas, assim, você já vai nesse horário, você vai acostumando e pegando o jeito, assim. Eu posto sempre algumas coisas no meu Instagram, de stories, tenho bastante destaque de viagens também, mas bem caseiro, bem eu mesma, assim, sem regras, assim, sem muito pensar, assim, sabe? Sempre fui postando o que eu achava, mas agora eu vou estar sempre querendo me aperfeiçoar mais e melhorar nos vídeos e posts. Bom, já deu 7 minutos, eu vou ter que editar bastante, porque eu falei muito. Algumas pessoas me incentivam bastante, porque gostam das coisas que eu posto, gostam do meu jeito. Pessoas que também torcem por mim, sabem das minhas vontades, sabem dos meus sonhos e que torcem por mim de verdade. Então, pra essas pessoas, eu agradeço muito. Acho que é isso. Então,
Então é isso. E é isso, galera. Eu tô aqui no quarto. Aqui, no caso, eles já até arrumaram a cama pra dormir. Hello. Eu tô toda queimada de sol. Toda ardendo. Agora a gente vai pro teatro. E nós vamos dormir não muito tarde, porque amanhã tem Búzios. A gente vai nascer em Búzios. E normalmente lá chega 8 horas. Então vamos ter que tá pronto 8 horas. Então tem que acordar, umas coisas, tomar café da manhã e tá pronto pra descer, pra aproveitar, porque o tempo é curto pra descer nessas viagens. Então a gente quer aproveitar ao máximo. E é isso, amanhã é o último dia praticamente, sábado já é pra descer e voltar pra vida real. Então, esse é o primeiro vídeo do meu canal. Tchau! Direito, pode chamar.